de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Quero cumprimentar a todos os amados irmãos com a paz do Senhor. Quem vos fala, pastor Renato Maximiano, Regional Remédios. Estamos aqui nesta programação Minha Igreja, Que Saudade, através da TV AD Perus. Quero, nesse momento, convidar a todos vocês que estão ligados aqui nessa programação, fazermos uma oração em agradecimento a Deus por um ano, que passou e Deus nos deu vitória, e outro que já iniciou, e nós estamos confiando que Deus vai ser muito maravilhoso para conosco e sairemos desse ano também melhores do que foi no ano de 2020. Ou melhor, e o 2021 vai ser um ano de muitas novidades, um ano de muitas bênçãos, pois assim nós cremos. E a programação que toda sexta-feira vem ao ar, a partir das 15h30, estamos sempre aqui trazendo um pastor para falar da sua região, falar sobre a sua regional. E nessa tarde não é diferente. Mas antes, feche os seus olhos e vamos agradecer ao nosso bom Deus. Bendito Deus, Pai Celestial, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, nós Te louvamos por essa rica oportunidade, pelo privilégio de aqui estarmos e estarmos fazendo menção do Teu nome e trazendo, Senhor, ao conhecimento de todos aquilo que Tu tens feito, Senhor, nesta região, abençoando, Senhor, a cada igreja, a cada dirigente, a cada família. Alcança, Senhor, nesta tarde também os Teus filhos, os Teus servos que estão assistindo. Ah, Senhor, que o Teu Espírito Santo possa, nesse momento, junto aos lares, Senhor, trazer alegria, Senhor, e que possamos aqui estar dignificando e honrando o Teu santo nome. É assim nós Te pedimos e certos da vitória estamos. Amém. Glória a Deus. Irmãos, estamos aqui, começando novamente 2021. E hoje nós estamos trazendo um pastor aqui, mais ou menos 400 quilômetros de São Paulo. E já estava agendado e ele, muito gentilmente, aceitou este convite. É o pastor Wellington de Souza Barbosa, é o pastor responsável pela regional de Bauru. Pastor Wellington, seja muito bem-vindo a essa programação. Amém, pastor Renato, a paz do Senhor, a paz do Senhor aos irmãos que estão nos ouvindo, nos assistindo. Deus abençoe, pastor, e é um privilégio nós estarmos aqui participando desse tão honroso programa que tem feito tanta edificação na nossa igreja. É verdade. Pastor Wellington Barbosa é casado com a missionária Ivana Ferreira Barbosa, na qual tem dois filhos, o Guilherme Ferreira Barbosa, de 17 anos, e o mais novo, o Gabriel Ferreira Barbosa, de 11 anos. E quero deixar aqui meu abraço, minha saudação a toda a família do pastor Wellington, que provavelmente deve estar assistindo, pastor? Estão conectados, pastor. Estão conectados, aleluia, glória a Deus. Então, nessa tarde, estaremos aqui conhecendo a história da regional de Bauru. Uma região, assim, bem quentinha, pastor? Lá está quente também? Sim, pastor, lá faz bastante quente. Aqui, a região ali do interior para lá já vai começando a esquentar. E graças a Deus, uma temperatura agradável. Amém, glória a Deus. Estaremos aqui falando o que Deus tem feito naquela região. Então, já foi feita assim a abertura, os irmãos já sabem qual é a região. Nós vamos para um breve intervalo e assim estaremos então fazendo menção a tudo que Deus tem feito na região de Bauru. Os irmãos que estão aí, já conectados, no retorno do intervalo, nós já estaremos mencionando aí todos vocês que estão conectados conosco. Então, se você conhece alguém, divulgue esse trabalho para que ele mande também o seu oi, a paz do Senhor, dê um glória, dê um brado de vitória aí da sua residência, do seu trabalho, né? E fique conectado conosco através do Facebook ou YouTube, aqui pela AD Perus. Deus abençoe, até já. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo à pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá! AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glorificamos a Deus pela oportunidade que Ele nos concede. Estamos aqui apresentando essa programação Minha Igreja, que saudade. O entrevistado dessa tarde é o pastor Wellington Barbosa. E temos agora os irmãos que estão aí conectados conosco. Irmã Gilvânia Oliveira, né, dando a saudação. Deus abençoe, irmã Gilvânia. Temos também o Henrique Neto, também conectado conosco. Deus te abençoe, meu irmão. Irmã Tânia Fontanelli, também ligada na programação. Pastor William Avelino, a paz do Senhor Jesus Cristo, pastor. Amém, pastor William. Deus abençoe o senhor. Obrigado por estar aí conectado conosco. Vai ser bênção, hein? Essa tarde vai ser bênção de Deus. Rosa Oliveira, a paz do Senhor, irmãos. Amém. Deus abençoe, irmã Rosa. Temos também aqui a esposa, né? Irmã Ivana Barbosa, irmã Ivana Ferreira Barbosa, que é esposa do senhor, é isso? Isso. Ela está conectada aí. Conectada, ela, meu filho. Né? Aleluia. Também, Osiel Silva Luiz, maravilha. Deus abençoe, irmão Osiel. É interessante colocar a região, né? Onde vocês estão, né? Seria muito importante. Se puderem colocar aí a cidade de onde estão falando, isso vai ser muito bom. Temos também a irmã Eliane Cordeiro Gomes, saudando a todos os irmãos com a paz do Senhor. De igual modo, a irmã Ana Paula Rodrigues também. Deus abençoe, irmã Ana Paula. Irmã Neide Oliveira, a paz do Senhor. Sou de Paranaguá, Paraná. Estou nesse momento assistindo. Oh, glória! Deus te abençoe, irmã Neide. Bem distante, mas conectada aqui conosco. Irmã Maria Santos Pimenta. Ah, essa eu conheço. É da nossa regional. A paz do Senhor, pastor Renato. Amém. Deus abençoe, irmã Maria. Gabriel Ferreira Barbosa, deve ser o filho. Esse é meu filho. Olha aí, está conectado conosco, saudando a todos também com a paz do Senhor. Irmã Ivana, ela está registrando aí, sou da Regional de Bauru. Irmã Gislaine Eugênio, a paz do Senhor. Deus abençoe, irmã Gislaine. Irmã Persília da Paz, missionária Persília, quanto tempo, hein? A paz do Senhor Jesus Cristo, pastor Renato e pastor William, saudando o senhor também. Deus abençoe todos os que estão nessa live desta tarde. É bênção do céu, irmã Persília. Está assistindo aí da Regional 5, né? Campo Limpo Paulista. Irmão Gabriel Ferreira também registrou aí, ó, tô junto com meu pai aqui, Regional de Bauru. Irmã Maria do Socorro também está conectada conosco, Deus abençoe, irmã Maria. Irmão Carlos César Ramos, paz do Senhor, Deus abençoe, receba o nosso abraço, né, virtual, não físico, não pode, né, pastor? Isso, é o pastor lá de Porto Alegre, pastor. O pastor de Porto Alegre? Pastor de Porto Alegre. Oh, Deus abençoe todos os gaúchos aí, né, da AD Perus de Porto Alegre, que estão conectados. Irmã Mara Souza também está conectada conosco. Essa daí, pastor, é uma pessoa muito especial, minha mãe. Ah, é a mãe. Aí tem que bater continência, hein, pastor? É verdade. Deus abençoe, irmã Mara Souza. Fique aí ligado conosco. Pastor Cleomar Barbosa. Ô, pastor, a paz do Senhor. Deus abençoe o senhor. Obrigado aí por estar conectado a essa programação. Pastor, aqui é regional aqui, Porto Feliz, né? De Porto Feliz, inclusive ele já deu o relatório aqui, né? Já foi entrevistado nessa programação. Um abraço para todos aí de Porto Feliz, pastor Cleomar Barbosa. Irmão Carlos César Ramos, este é lá do Rio Grande do Sul, também de Porto Alegre, está conectado conosco. Deus abençoe, irmão Carlos. É o pastor nosso, regional. Irmã Márcia Regina Múcio, a paz do Senhor. Esposa do dirigente do nosso irmão diácono João, que está dirigindo a congregação nossa ali no Jardim Helena. Lá em Bauru? Em Bauru. Olha aí, os irmãos de Bauru conectados também, né? Pastor William Avelino, também glorificando. Gabriel também, dando um aleluia. Irmã Gilvânia Oliveira. E irmã Sara Alves, aqui eu tenho que dar uma parada obrigatória. Irmã Sara Alves está saudando a todos com a paz do Senhor. É a digníssima minha esposa. Um beijão, filha. Pastor Cleomar Barbosa está escrevendo: pastor Wellington, pequeno José. É isso? Isso, pastor. Ali na regional a gente trabalhamos junto um período e a gente conquistou uma amizade muito grande. Ele brincava comigo que eu era José, né? Que eu era José. Pequeno José. Pequeno José. Tá, isso pegou, certo. Brincando, a gente vindo. Carinhosamente a gente vinha de São Paulo e eu sempre fico futucando eles, né? Certo. A gente veio, eu fico futucando e eles brincavam comigo que eu era José. Aí eu falava, mas me mata não, deixa eu vivo. Amém, pastor Cleomar. Gabriel Ferreira é o filho, também está aí participando. Jaciele Souza. Isso, também ali da nossa sede. Ele, a sua mãe, nossa irmã diaconisa Madalena, inclusive, são uma família muito agraciada lá, presbítero João Pereira, que faz parte também desde o período do início, pastor. Essa família está desde quando iniciou o trabalho. São os pioneiros ali. Os pioneiros. Que bom. Deus abençoe, irmã Jaciele Souza. Irmã Gislane Eugênio, paz do Senhor. Deus abençoe, irmã Gislane. Esposa do pastor Abílio, que estão aqui em Limeira agora, né, junto com o pastor João Bosco. Ah, ok. Que estava na regional de Marília com o pastor William. Eles dirigiram uma congregação nossa na época que nós estávamos no setor de Pompeia em Marília. Olha aí, são as nossas histórias, né, pastor? Rosa Oliveira também está conectada. Rafael Lúcio, paz do Senhor, Bauru acompanhando. Isso, presbítero lá nosso. Presbítero da igreja sede. Da sede. Deus abençoe, presbítero Rafael. Muito bem, então os irmãos estão aí, né? Mandando a sua saudação, o seu abraço. Muita gente aqui. Maria Madalena de Souza, também lá de Bauru. Isso, é a regente das irmãs. É a regente das irmãs. Da sede nossa lá. Aleluia, glória a Deus. É um braço forte, né? o CIBEMP, né, o pré-CIBEMP, o departamento feminino das nossas igrejas. E a irmã Maria Madalena é a regente lá? Isso, ela auxilia lá minha esposa na regência. Amém. Uma mulher braço forte. Amém, braço Deus forte. Abençoe a irmã Maria Madalena de Souza. Irmã Jaciele Souza também é de Bauru, né? Irmã Caroline Santos, também dando a paz do Senhor, também é de Bauru. Isso. Irmã Caroline. Edson Rosemara é de Bauru, também Isso. está assistindo. Da congregação do Jardim Helena, nossa. Da congregação do Jardim Helena. Osiel Silva Luiz, Marília, regional. Também deve conhecer o senhor ali, é da região, Sim, né? Trabalhamos junto ali, Osiel, jovem pregador também da palavra do Senhor. Glória a Deus. E ele auxiliava a gente na estrutura lá, nos trabalhos, Nova Marília 4. Amém, Deus abençoe, irmão Ezequiel, presbítero, né? Isso. Presbítero da casa de Deus. Misael Messias, a paz do Senhor, feliz ano novo aos pastores. Ô, pastor Misael, é aqui de Londres, eu falo sempre aqui, né, porque parece tão pertinho e ele está sempre aí conectado conosco. Feliz ano novo também para o senhor e toda a família e toda a igreja aí, tá certo? Um grande abraço, Deus abençoe por estar sempre conectado aqui conosco. Vamos agendar então para fazer o mesmo, né, contando a história aí das igrejas na Europa, aqui nessa programação, né? Minha igreja, que saudade. Vamos fazer videoconferência e vai dar tudo certo, né? Eu vou falar com o senhor e estaremos aí agendando então essa linda programação. Deus abençoe, pastor Misael. Morgana de Souza, paz do Senhor, pastores, e meu pastor, pastor Wellington. Isso, da nossa sede ali também. É da sede também, né? Ezequiel Jasmine, paz do Senhor, pastores, somos do setor de Jaú, ligado aí na regional de Bauru, pastor Wellington Barbosa. Isso, é o dirigente ali de Jaú. É o dirigente, pastor dirigente, Deus abençoe. Inclusive agora tem uma notícia que me deram recentemente, a esposa dele está grávida, vai ter mais parabéns, uma pastor, a família crescendo. Tá animado em Jaú lá. Glória a Deus, olha a igreja de Jaú crescendo, né? Igreja da família, né, pastor? Igreja da família, Júlia Regina, Wellington, parabéns, irmão, Deus abençoe. Isso, essa daí também é minha irmã em sangue. Sua irmã. Minha irmã caçula, minha única irmã caçula. Que eu tenho. É um privilégio também estar com você aí, conectado aí com a gente. Um abraço, Ju, um grande beijo, são de Marília, minha mãe. A família toda aí conectada. São de Marília, graças a Deus estão aí. Amém. Pastor William, é ali de Marília, tá ligado. Rosa Oliveira é de Bragança Paulista, aqui em São Paulo. Isso, obrigado, irmã, por ter colocado aí a localização. Deus abençoe a senhora. Guilherme Ferreira, te amo, papai. Olha aí. Isso aí é o meu mais velho. Glória a Deus. Filho abençoado também. Jane Ferreira, a paz do Senhor. É da família aí, Jane Ferreira? Não. Irmã Mariana Silva também está assistindo, é a minha nora, casada com meu filho Victor. Deus abençoe, irmã Mariana. Luísa e Jacimar, deve ser isso. Glória a Deus, amém, exaltado seja o nome do nosso Deus. Louvamos a Deus pela vida do nosso pastor Wellington Barbosa, grande homem de Deus. Quem está falando isso é o pastor Ezequiel Jasmine. Deus abençoe, Amém. Pastor. Irmã Analita Fabiano Afonso, paz do Senhor, de Bauru, nossa Isso. sede. Esposa do nosso copastor ali, na nossa sede ali, também em Bauru. Ele é o nosso maestro, a esposa dela é o nosso maestro que está hoje na frente do coral lá, também dos varões auxilianos. Aleluia, glória a Deus. Vai ter a oportunidade de conhecê-lo. Ia trazer ele, né, juntamente com mais alguns, não foi possível por conta do ajuste do trabalho, mas são pessoas que estão nos auxiliando ali no campo de trabalho. Amém, meu irmão, continue aí firme e constante, sempre abundante nessa grande obra, né? O coral é coisa espetacular, é muito lindo. Irmã Maria do Socorro, conectado. Guilherme Ferreira, já falei. Osiel Silva, da Regional de Marília, né? Redion Fabião Rodrigues Souza, paz do Senhor. Ah, irmão Redion, é da regional de Itapevi. Eu acho que é isso mesmo. Ali, da família do irmão Gutenberg. Deve ser esse Redion que eu conheço. Um grande abraço, meu irmão. Deus abençoe. Mãe Josefina Silva. A paz do Senhor, pastores. Deus abençoe a todos. Aleluia. Muita gente conectada, né? Irmã Gislaine Eugênio está falando: pastor Wellington, grande homem de Deus, e missionária Ivana, bênção em nossas vidas. Olha aí, pastor. Foi um período que um casal muito abençoado também. Hoje eles estão aqui na regional do pastor João Bosco, né? Uma família também muito ajudadora, me ajudou bastante ali no trabalho. Amém, glória a Deus. Vanessa Afonso Siles, nosso querido pastor Wellington, que é bênção do Senhor para nós aqui em Bauru. Toda Bauru ligado, olha. Glória, isso daí também é a esposa do nosso irmão presbítero Rafael. Ela auxilia também a minha esposa, ela é a segunda dirigente ali do Círculo de Oração da nossa sede. Amém. E a irmã Luísa está falando aqui: sou tia do pastor, ele e a Ivana são uma bênção. Amém, tia Luísa, sim, de Marília, isso. Glória a Deus. Carlos Henrique Brito, Deus abençoe, pastores, aqui da regional de Mauá. Ô, Mauá conectada conosco, Deus abençoe, irmão Carlos. Carlos Henrique Brito, sempre conectado conosco, um forte abraço, viu? Edson Rosemara, olha aí, nosso pastor. Deus abençoe os irmãos. Amém. Deixa eu ver, Irã Soares Costa, paz do Senhor, pastor Renato, assistindo um pouco daqui de Varginha, Minas Gerais. Amém, pastor Irã, o senhor está aí em Minas, olha só, que coisa boa, hein? Deus abençoe o senhor, um grande abraço. Paulo Elesbão, Paulo e Glória, de Ouro Preto, Rondônia. Opa, tão longe, né, pastor? Glória a Deus, bastante, muito bacana, né, pastor Renato, essa interação que hoje... Essa ferramenta, né, nos aproxima, né? Alcançar e interagir com pessoas tão longe, ao mesmo tempo que se torna tão perto, né? É verdade. Edneuza Alves também está conectada, dizendo que bênção. Irmã Ana Laura, meu pastor da nossa Bauru, glória a Deus. Faz parte dos adolescentes lá, a menina é muito abençoada. Faz parte dos adolescentes, olha aí os adolescentes conectados também. Juscelio Silva Souza está conectado. Miriam Barbosa, saudando a todos com a paz do Senhor. Irmã Érica Silva do Nascimento, é da nossa regional, também está assistindo. Irmã Vera Andrade, Edneuza Alves, que benção, meu pastor, né? Agora sim, ela escreveu. Irmã Érica Silva do Nascimento, a paz do Senhor, meu pastor Renato, Deus abençoe. Amém. E chegamos aqui no último nome, por enquanto, né? Juliette dos Santos Maranzato, que bênção, a paz do Senhor, pastor Wellington. Isso, são lá de Jaú, ela trabalha com as crianças ali de Jaú, líder das crianças, e também auxilia ela juntamente com seu esposo no trabalho de louvor ali em Jaú. Amém. E finalizando, a irmã Luísa diz aqui: sou da Igreja das Nações e vi a história desse canal, são bênçãos do Senhor, tenho orgulho deles, parabéns, queridos, honra quem tem honra, louvado seja Deus, amo esta família, Ivana é uma grande mulher. É interessante, pastor, a tia dela, a tia Luísa, uma guerreira, uma serva de Deus, e ainda antes de a gente ter esse encontro com Cristo, ela levava a minha esposa para uma congregação que era uma igreja que ela frequentava na época até então, a Igreja Batista, que era próxima onde nós morávamos, e eu ainda namorando com a minha esposa, e ela falava: não, você vai ter que ir para o culto junto, né? E eu ia para o culto junto com ela, né? E ela fazia a gente sentar lá, cultuar, né? Prestar atenção no culto. E foi uma semente que acabou sendo plantado também, né, pastor? Faz parte todo de um... Amém. Olha que história bonita, né, irmãos? Mas, enfim, eu vou dar uma pausa aqui. São muitos irmãos aí que estão escrevendo e pode continuar escrevendo. E vamos aqui ouvir um pouco, através do pastor Wellington Barbosa, que é o pastor regional ali de Bauru, contar para nós, né, como que foi o início do trabalho dessa regional ali na região de Bauru. Pastor, fique à vontade. Pastor Renato, como os irmãos aí, que Deus abençoe, que está conosco, participando, intercedendo com nós. E, pastor Renato, começou a história ali, já de início, com uma semeadura na época da gestão de Marília, da Regional de Marília. Até então, o pastor Gilberto já tentava iniciar um trabalho lá, não conseguiu. A gente tentamos, na época, o pastor Gilberto abrir um trabalho, mas até então, o obreiro que foi teve que retornar e não conseguiu dar continuidade. Foi então que o pastor Marcos Roberto, que até então era da Igreja do Madureira, ele se entristeceu na época, teve um momento lá muito difícil, um período de transição na época do Madureira, e muita gente ficou enchateada com uma situação, saíram, e eles saiu, e até então procurou-se um ministério para que ele pudesse congregar. Foi então que ele conheceu o Ministério de Perus, e ligou aqui na nossa matriz, conversou com a nossa diretoria, apresentou-se a intenção dele de estar levando Perus para a cidade, e como ele era uma pessoa muito querida, iniciou-se ali uma regional de trabalho na gestão dele, e deu uma forma muito especial, uma pessoa que, uma dinâmica muito boa, uma interação muito boa, um pulso muito firme, e deu-se então o início. A semente foi um pouco antes, mas germinou na gestão do pastor Marcos Roberto. Então o pastor Marcos Roberto foi o primeiro pastor ali a dar início à regional? Exatamente, pastor. Foi o primeiro pastor que plantou realmente, que deu forma, que levou Perus com essa forma realmente de igreja, de regional, de trabalho para a cidade de Bauru. Inclusive a gente acompanhou as primeiras festas, os primeiros trabalhos. Na época, o pastor Gilberto de Marília, descemos numa grande caravana bonita, o pessoal da diretoria subiu, fizemos uma grande inauguração lá, foi uma festa muito bonita, e a gente teve a oportunidade de participar, né? Não imaginávamos que amanhã ou depois estaríamos lá, mas tivemos a oportunidade de participar e pregar no encerramento, até mesmo da primeira festa que teve lá, nesse trabalho da Regional de Bauru. E qual foi a data, pastor, que o pastor Roberto iniciou esse trabalho, que dando origem assim, né, a de Perus, ali em Bauru? Foi em dia 12 de dezembro de 2010. 12 de dezembro de 2010, fazem 11 anos. 11 anos. 11 anos que tem o trabalho ali, a bandeira do Ministério de Perus. Maravilha. Começou com o pastor Marcos Roberto. Marcos Roberto, advindo da Assembleia de Deus Madureira. Madureira, pastor. Certo. Madureira. E após o pastor Marcos Roberto, quem o sucedeu? Isso, eu estava até... É interessante isso, pastor Renato, que quem sucedeu ele foi o pastor William Avelino, hoje está na Regional de Marília, e ele estava em Goiás. Na época ele estava ali na Regional de Goiás, e o pastor Elias então direcionou para que, como nós estávamos, é importante ressaltar, pastor, o pastor Marcos Roberto, ele começou um trabalho muito interessante, muito dinâmico, porém acabou sendo um pouco prematuro, que logo ele veio a falecer, um período muito curto de 3 anos, e por ser muito recente, foi um choque muito grande para a regional, foi um trabalho, uma época que ninguém imaginava que isso ia acontecer, então foi necessário enviar outro dirigente para lá, por isso que um período tão curto, e então ele veio a falecer o pastor William, que tinha sido enviado para Goiás, assumiu o trabalho, que inclusive foi o pastor que me trouxe ao ministério, eu era obreiro dele, quando nós viemos para o Ministério de Perus. Nessa época o senhor estava em Marília? Em Marília. Certo. Marília. O senhor é oriundo de Marília ou aqui em São Paulo? Eu nasci em São Roque. Aqui em São Paulo? Em São Paulo. São Roque. Em São Roque. Tá. E logo, recém-nascido, acho que 1 ano e pouco de vida, fui para Marília, onde eu cresci ali, praticamente me estabeleci, criei ali. Então a vida quase completa foi lá na região mesmo, Marília, sim, Bauru, isso, Tupã, Lins, isso, Garça, aquela região toda ali. Isso. A gente veio conhecer a região através do ministério, né? Então a gente, quando fomos para Perus, eu auxiliei o pastor Gilberto, que até então já fazia 6 meses que estava na regional de Marília. Quero até mandar a saudação ao pastor Gilberto, grande amigo que hoje está aqui na regional de Jundiaí? Jundiaí. Ah, ok. Ele, missionário de Vânia. E é interessante, pastor, que aí foi quando eu comecei a correr junto com ele, assessorar, trabalhar. A gente fomos secretário ali na regional, e aí a gente foi conhecendo a região, onde tinha as congregações, são quase 25 congregações, e a gente foi correndo, auxiliando ele e conhecendo ali o entorno daquela região, que isso para mim foi uma oportunidade de conhecer um pouco fora de Marília, através do ministério. Certo. Nesses 11 anos, então começou o trabalho com o pastor Roberto, depois o William, sim, e depois? Sim, aí depois o pastor William ficou um período de 5 anos, 5 anos, quando foi em 2018. Ele foi para a igreja de Jaú, virou ali praticamente um setor ali em Jaú, então ele foi para Jaú e eu assumi a igreja em Bauru. É interessante, pastor, e que eu acho que vale a pena mencionar, o pastor William está aí nos assistindo, ele e o pastor Gilberto tiveram uma marca, um momento muito especial na minha vida, na minha chamada, porque logo no começo a gente foi obreiro dele, trabalhamos com ele, e ele fomos para Perus, e nisso ele foi para Tupã, depois veio para o Morro Doce, e foi crescendo, e a gente ficou ali na administração do pastor Gilberto. Então a gente passava em Marília e a gente conversava muito pela oportunidade que dava. Então a gente muitas vezes, quando descíamos para a reunião, passávamos, tinha a oportunidade de pegar o pastor William, conversávamos, e é interessante que a gente via, né, a cidade, o tamanho da cidade. Hoje Bauru, com praticamente quase 400 mil habitantes, então uma cidade muito grande, e a gente sabia que o desafio que era para o ministério ali. E a gente sempre passava e intercedia por ele, né? Como um carinho muito grande, a gente sempre passava, olhava aquela cidade que a gente passa em torno para vir para São Paulo, e eu falava, Senhor, dá força para ele, olha o tamanho dessa cidade, Senhor, dá graça para que ele possa administrar isso daqui. E mal sabia que o senhor seria o regional lá. Mal hoje. Sabia, mal sabia que eu ia ser o pastor que iria assumir. Inclusive, para mim foi um motivo muito especial, pastor, talvez para alguns simples, mas para mim marcante, que eu tive a oportunidade de algo que aconteceu comigo, que eu não imaginava assumir o lugar de uma pessoa que foi meu pastor. Eu acho que para o obreiro que se começa, se inicia no ministério, você tem a oportunidade de ir crescendo, de ir trabalhando. Eu assumi 2 igrejas que ele dirigiu. Uma em Marília, onde nós ajudamos ele a iniciar, a começar o trabalho, que deu um momento, uma fase muito boa, que hoje, inclusive, é congregação nossa em Perus, lá em Marília, que é o Jardim Esplanada. E ele saiu, foi para Tupã, o pastor Cleomar, na época, veio de, se eu não me engano, de Campo Grande, e assumiu o lugar dele, ficou um período, foi auxiliar na sede regional, e o pastor pegou eu do Santa Clara e colocou eu para assumir o lugar dele, que era a igreja que eu também me formei praticamente. Então foi uma experiência muito boa, então eu nunca imaginei assumir um lugar de um pastor meu. E a gente teve essa oportunidade de assumir o lugar dele. Para mim foi uma notícia muito alegre, ao mesmo tempo preocupante por causa da responsabilidade. A gente sempre sabe que assumir um lugar de pessoas experientes, o pastor Renato, dá para ver, a gente é novo, tem muito para aprender, e Deus tem colocado já diante de pessoas com muita experiência, com muita bagagem, e isso faz com que a gente aproveite um pouquinho mais e absorva e cresça junto com eles. Então foi uma oportunidade que Deus deu, e interessante, pastor, eu lembro que houve um momento que o pastor William vai lembrar disso. Eu tive a oportunidade, quando ele estava orando na igreja, e eu era ainda cooperador, e ele falando, Senhor, envia obreiros, envia pessoas para me auxiliar. Eu estava na porta, eu fui lá do lado dele, dobrei o joelho com ele, choramos junto, abraçamos, e depois da oração eu falei, pastor, o senhor vai ter um obreiro que o senhor vai poder contar. E passou-se praticamente 9 anos, e a gente um dia estávamos lá na regional de Bauru já, assumimos o lugar dele com muita honra, com muita alegria, ele estava em Jaú e o pastor Elias pediu para que nós pudéssemos fazer ali o desapossamento dele para que ele pudesse ir para Marília. E quando eu cheguei ali, eu vi ele ali orando e o Senhor me trouxe à mente a lembrança daquele momento de quando eu era cooperador, pude abraçar ele, falar conte comigo, e eu falei, Senhor, só tu para fazer isso, colocar a gente do lado 9 anos depois e você poder estar também como pastor, como obreiro, junto com ele, abraçá-lo e poder ainda fazer o desapossamento dele. Eu brinco com ele que eu fui pastor por ele, pastor dele por um dia, né? Por alguns minutos. E eu brinco assim, né? Essa oportunidade que Deus me deu, que foi muito, para mim, foi um momento muito especial, pastor. Amém. Que história linda, pastor. Muito linda essa história. Então, voltando aí à relação dos pastores. Foi o pastor Roberto, depois o pastor William, depois o pastor Gilberto? Não, o pastor Gilberto era de Marília. De Marília. Ele auxiliava. Ah, tá. Isso. Eu sou o terceiro. O senhor foi o terceiro? É o terceiro pastor? Sou o terceiro pastor. É o terceiro pastor ali da regional. Trabalho regional. Ah, muito bem. Pastor e quantas igrejas nós temos aí na regional? Hoje nós temos... E o local também? Isso. Hoje nós temos em torno de 5 congregações, a sede mais 4, uma localizada no Jardim Helena, outra localizada no Nova Bauru, outra localizada no Parque Bauru, que é o Manchester, e uma localizada na cidade de Jaú. Essas são as congregações que formam ali o corpo de Bauru. Amém. E a sede da regional fica em qual endereço? É importante a gente frisar, porque se tiver alguém assistindo e queira lá da região, né, fazer uma visita, o senhor já pode estender aí o convite. Será muito bem-vindo. Nossa localização, ela fica hoje na rua Coronel Alves Seabra, número 932, no bairro Alves Seabra, é atrás do radar da Nações Norte. Bem, quem ali é da região, próximo à rodoviária, um lugar muito bem localizado, muito bem fácil acesso, e logo que você entra na cidade pela Nações Norte, você tem o primeiro radar, você vai ver atrás, nós fizemos uma fachada com o nome do ministério, então fica bem, bem fácil de identificar a nossa igreja ali. Amém. E nós temos foto, então, para mostrar essa igreja? Sim, pastor, estou sendo algumas. Então, aguarde aí que daqui a pouquinho nós estaremos transmitindo. Vamos para um intervalo, né? Mas vamos continuar mais um pouco? Podemos, pastor? Claro, pastor, claro. E a foto já está no jeito? Está no esquema já? Então vamos ver a foto. O pessoal da mídia está aqui nos orientando, diz que já está pronto. Eu pensei que ia ser no próximo bloco, mas já pode soltar então as imagens. Isso, pastor. Essa daí é a sede onde nós estamos atual. Certo. Esse daí é o trabalho dos... Os irmãos das congregações a também... fortalecer o trabalho de Varões e eles estavam aí já se preparando para a primeira festividade que nós íamos ter de Varões da regional. E aí quando nós estávamos tudo pronto, na quinta-feira, já preparando, organizando a igreja para o evento que ia ser em 2019, em fevereiro de 2020. Isso. Houve a pandemia e tivemos que parar, cancelar o congresso. Certo. Foi um momento de muita expectativa, mas graças a Deus os irmãos compreenderam uma naturalidade, uma maturidade muito boa. Mas está na expectativa, na agulha, preparado para quando retornarmos, logo ter esse trabalho aí também e fortalecendo mais ainda o grupo de Varões. Amém. Coloque a foto aí, pode soltar as imagens, por gentileza, das igrejas ali de Bauru. Aí a igreja sede, né, pastor? Isso, a igreja sede. Pode soltar a próxima foto. Aí já não é. Isso daí é a congregação nosso Jardim Helena, que lá é uma igreja que é própria, né, se paga ali o ministério, e ela tem um tanque batismal. Então, na época da gestão do pastor William, o pastor William já foi e adaptou o púlpito e teve essa iniciativa de fazer um tanque batismal para facilitar, porque até mesmo tem pouco acesso em rios ali que possa fazer e realizar o batismo. Então criou-se, o pastor William foi na época e fez ali o tanque batismal no Jardim Helena, que era a nossa sede aí. Então a nossa sede, quando eu cheguei aí, era a sede que o pastor William estávamos por um período já. Aí preparando para o ato do batismo. Isso. Muito bom. Que foi também a antiga sede atual, né? Exatamente, isso aí foi o último batismo que a gente conseguiu fazer. Da igreja que está hoje no bairro Alviceabra. E qual era esse bairro? Esse daí é o Jardim Helena. Jardim Helena, que hoje se tornou uma congregação. Hoje se tornou uma congregação. Entendi. Está lá na direção nosso irmão Diácono João e a esposa dele, Márcia. Ok, a próxima. Esse daí foi um trabalho que nós tivemos ali no Jaú, em Jaú. Foi um trabalho que teve ali em Jaú das irmãs. Okay. Foi a primeira festa das irmãs que teve ali na congregação de Jaú. Próxima. Foi o primeiro CIBEMP que teve lá. Certo. As irmãs. É o segundo ano que teve o CIBEMP. Esse daí foi o primeiro. Teve o segundo agora, neste ano. Certo. Esse daí, pastor Renato... É na igreja atual. É na igreja nossa atual da sede. Eu vejo que ela é bem larga, a igreja, né? Qual o tamanho da metragem, o senhor sabe? Hoje ela está em torno, pastor, de, se eu não me engano, 25 metros de fundo e 12. E 12, é bem larga. 12, 15 de largura. É, que bênção. E aí era festa do quê? Aí foi a primeira festa que nós fizemos em novembro de 2019. Foi a primeira festa do coral. Ah, que bom. Nós fizemos... Nós temos um coral aí. Isso, pastor. Deu início Olha que bonito. Um coral interessante. Por isso que a gente fala, pastor, que a obra de Deus, a gente não faz nada sozinho. Há sim uma preparação, uma sementeira. E o pastor William, na época dele, já tinha o desejo de montar um coral. Até tentou fazer uma cantata no final do ano, mas não tinha pessoas que pudessem fazer. Porém, Deus nos presenteou com um coral e um maestro que veio, né, se uniu com a gente e começou a trabalhar com a gente e já trabalhava com o coral, pastor Marcos Afonso, que já tinha uma experiência muito grande com o coral. E ele lançou para nós esse desafio de fazer isso, de começar esse trabalho, e nós começamos. Eu fui, né, até então para ajudar, para ver lá, e acabei ficando e estou participando até hoje do coral. E aí nós convidamos alguns irmãos, ele, como nós era o primeiro ano e ele tinha muito contato, ele convidou alguns componentes de outros coralistas que também ele conhecia, então fizemos lá de preto no fundo. É a gente, né? E aqui essas pessoas que estão de branco e outros lenços são os que foram convidados juntamente com a banda. Amém. Próxima foto. Esse daí é o nosso coral que hoje está lá hoje. Ok. E esse à frente é o maestro, né? Isso, esse daí, tá. É o pastor Marcos. Ok. A próxima. Esse daí foi o trabalho que nós fizemos já, primeiro culto, primeira festa de inauguração que nós fizemos nessa sede nova. Lá atrás são salas administrativas? Isso, lá em cima tem 3 repartições de sala. Aqui nessa parede que o senhor está vendo aqui do lado esquerdo, aqui tem um subsolo, que é praticamente o mesmo tamanho dessa igreja na parte de cima. Isso aí foi um presente de Deus. Tem um salão embaixo então aí? Sim, tem uma história muito interessante aí, pastor, porque... a minha esposa foi a causadora do empurrão santo, vamos assim dizer. Nós chegamos na regional e foi um trabalho, estávamos precisando mudar de lugar, de endereço, porque o salão era pequeno e muitas vezes não acomodava os irmãos que chegavam para a festa, para o trabalho. E aí nós estávamos já perto do CIBEMP. E minha esposa... foi impulsionada por Deus e falou: amor, vamos orar, vamos procurar um salão. Eu falei: olha, nós temos que mudar, mas acabamos de chegar, eu acredito que não vai ser por agora. Mas aquela palavra que ela falou acendeu no meu coração. E as irmãs foram e encontraram um salão e foram me levar lá nesse salão. Nós fomos olhar, não deu certo, mas aquilo ficou no meu coração. E eu falei: meu Deus, contatamos o pastor Elias, conversamos com ele, com o nosso presidente. E olha que interessante, pastor Renato, Esse salão, ele não estava, nada disso, era um salão que estava parado, quem morava aí era uma família que era do nosso ministério, uma família que veio de Pernambuco, e o irmão tinha afastado. E ele tinha em torno de 8 pessoas que moravam aí. 8 pessoas. E quando eu fui fazer visita para ele, eu sabia que era uma família grande, nós fomos fazer visita para ele, ele me atendeu no portão, e quando eu falei que eu era crente, ele falou, não quero saber de crente aqui não. Você some daqui. Bravo, pernambucano, bravo. E Deus me deu uma sabedoria na hora e eu falei para ele, o que você faz? Ele falou, não, eu não quero saber de crente, porque crente só dá-me dor de cabeça, só tive decepção com crente, não quero saber de pastor e tal. E aquela coisa, eu falei, por quê? Não, pastor para mim nenhum presta. Bravo. E eu falei, o senhor faz o quê? Aí ele falou, sou pedreiro. E eu disse para ele assim, o senhor se considera um pedreiro faz o serviço bem? Sim. Eu falei, então eu vou te dizer uma coisa, tem pedreiro e tem pedreiro, tem pastor e tem pastor. E nisso aquela palavra deu um choque nele, e ele foi a pessoa que preparou e intercedeu para que a gente pudesse locar esse salão. Então ele saiu, voltou para Pernambuco hoje, só que ele falou, pastor, eu vou voltar para Pernambuco, mas antes de sair eu falei com o dono, e você tem que colocar a igreja lá. E eu falei, rapaz, não tem condição, nós estávamos procurando. É interessante, pastor, deixa eu abrir esse parênteses, como que Deus responde à oração. Eu tinha falado com a presidência e eu estava aguardando, o pastor Elias pediu para a gente orar na época. E querendo ou não, a aflição é muito grande, a gente já aperta os preparativos, a necessidade. E eu pedi ao pastor Elias um voto de confiança, eu quero até agradecer a nossa presidência por causa disso. Se hoje nós estamos ali, estamos tendo êxito, é porque estamos sob a cobertura do nosso pastor-presidente, pastor Elias. E eu falei que o dono estava aguardando uma resposta. E nós na oração fomos orar, buscando a Deus, e nós no mercado, tinha vez situação que no mercado eu e minha esposa, pessoas que nós nem conhecíamos, parava e falava, aquilo que vocês estão orando, Deus vai colocar na mão de vocês. E nisso, o dono do salão começou a falar, e aí, vocês vão alugar? Tem gente querendo, não? Eram umas 8h30 da noite. E eu já estava esperando a resposta, já fazia uns 15 dias, pastor. Meu coração aflito. E eu falei, eu acho que não vai autorizar. E eu dobrei o joelho e falei, Senhor, toca no coração do nosso pastor presidente, para que ele dê uma resposta, que o servo do Senhor está aqui questionando e acho que não vai querer dar o salão para a gente. E pode ser que venha a resposta e ele não queira mais alugar. Quando eu dobrei o joelho, levantei, a mensagem chegou do nosso pastor Elias, autorizando Deus a mudança do salão. Aleluia. Então eu glorifiquei a Deus, na hora eu falei para ele, falei, pastor, acabei de dobrar o joelho pedindo para que Deus falasse com o senhor. Então foi um momento muito marcante essa mudança, que trouxe muitos benefícios para a regional. Amém. Temos mais foto? Ah, sim. Isso daí também foi o primeiro culto que nós fizemos aí com as irmãs. Certo. Ali na regional. A próxima? Isso daí é eu e minha esposa. Certo. Trabalho que os irmãos fizeram ali, de uma homenagem pra gente. Amém. A próxima? Isso daí é o... Olha aí, dá para ter uma visão maior, né? Isso, da congregação. Correto. Próxima? Isso daí é na onde a gente estávamos quando a Jardim gente Helena chegou, isso, onde era a sede antigamente, certo, antes da gente mudar. Daí é no Jardim Helena onde a gente assumimos aí o lugar do pastor William. Próxima? É a mesma, né? Isso, daí na época do pastor William, essa daí ainda está na gestão dele, na Santa Ceia, no culto de Santa Ceia da, certo, regional. Próximo? Isso daí é a fachada da igreja hoje, da nossa sede atual, da Alves Seabra. Olha que linda, hein? Muito bonita. Próximo. Isso daí foi o pastor Gilberto fazendo o desapossamento do pastor William e também me apossando. É interessante, o pastor Gilberto teve uma participação muito especial ali na regional de Marília, o pastor Renato. Acho que eu não posso deixar de falar isso, que ele foi o que apresentou o pastor William para o ministério, apresentou a gente também para o ministério, para um pastor regional, também o pastor Cleomar, também o pastor Carlos, que eu tive a oportunidade também de assumir o lugar do pastor Carlos quando ele foi para Porto Alegre, ali em Garça, no setor de Garça, e a gente teve essa oportunidade. Então o pastor Gilberto também, que teve a honra, olha só que gostoso, né? Fiquei 9 anos e meio com o pastor Gilberto, ele foi lá me apossar na primeira igreja que eu assumi como um pastor regional. Então isso são coisas que me marcou. Tanto eu assumi o lugar do pastor que eu cresci como diácono, como presbítero, que me ensinou a pregar, e também ser apossado pelo pastor que me ensinou muitas coisas boas na administração, que eu tive muitos momentos bons no ministério com o pastor Gilberto. Então eu tive a oportunidade de assumir o lugar do meu pastor, que foi meu primeiro pastor, e também ser apossado pelo pastor que era o meu pastor que me indicou como regional. Muito interessante isso. Amém. A próxima. Isso daí foi uma confraternização que os irmãos fizeram na nossa congregação ali no Nova Bauru. Em Nova Bauru. Nova Bauru. Isso daí é uma congregação que estamos... Próxima. Esse daí é o pastor que deu início, certo, formou o trabalho da regional. Pastor ali, Roberto. Pastor Marcos Roberto. Marcos Roberto. Marcos Roberto. Marcos Roberto, que fez um trabalho muito bom. Esse daí é o pastor Edgar, que dirige, que é o pastor hoje que está dirigindo ele e a sua esposa Neide, dirigindo ali a congregação Nova Bauru. Nova Bauru. Nova Bauru. Correto. Próximo. Esse daí é interessante. Aí a gente... são os músicos aí, todos com violino. Isso daí é um projeto que se iniciou lá, pastor Renato, no final de 2019. A gente, hoje nós não temos músicos lá, é orquestra, na parte de orquestra. Nós temos hoje lá pessoas que tocam bateria, teclado e baixo, né? E então nós não temos ainda uma orquestra. E como o coral hoje tem uma necessidade muito grande, que eles cantam na capela, e quem é músico sabe a dificuldade que é de cantar, iniciamos uma motivação com os adolescentes de começar a tocar o instrumento, começando pelo violino. Só que aí entrou a pandemia, nós não conseguimos dar continuidade, e agora, essa foto foi tirada agora recentemente, tanto que eles estão de máscara, foi agora no final de dezembro, que nós retomamos com esse trabalho, e eu creio que até o meio do ano aí, porque esse instrumento é um pouquinho delicado, eu creio que eles já vão estar conseguindo já ensaiar, já estão se preparando para cantar os primeiros hinos aí, participativos com a igreja. Então é um incentivo muito bom para eles aí. Amém, parabéns. Então são as aulas de música, né? Ali da sede regional de Bauru. Acabaram as fotos, pastor? Isso, acabou. Amém, acabou. Glória a Deus. Então, tivemos aí um relato das congregações, né? Agora com as imagens, a gente já tem uma ideia. Porque uma coisa é só conversando aqui, falando, né? E a outra é mostrar a imagem, a foto. Muito linda a sede lá da regional, muito amém. Linda. Deus abençoe. Uma pastor. Igreja grande, né? 12 por 20, o senhor falou? 25. 25. Salão muito bom. Muito linda. Muito bem. Tá bom. Agora sim, então, nós vamos beber uma aguinha aqui, né? Um breve intervalo. Mas fique conectado aí que estaremos agora concluindo a história. Passa rápido, né, pastor? Olha aí como o tempo já passou. Mas um breve intervalo. Fique conectado conosco. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso. Encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Bem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glória a Deus, estamos de volta nessa tarde aqui falando sobre a regional de Bauru. Temos alguns irmãos aí que estão mandando a sua mensagem, conectados conosco, e queremos aí saudar a todos vocês. Temos a irmã Vera Novaes, pastor Wellington, bênção do Senhor, saudades de vocês. Isso, a Vera foi, Novaes. Isso, é uma diaconisa ali de Marília, e quando nós começamos como cooperadora ali com o pastor William, ela estava com o pastor William, então acompanhou muito o crescimento que esteve, e aí a gente teve a oportunidade também de pastoreá-la, e foi uma grande amiga, Amém, Deus abençoe, irmã Vera. Márcia Silva, a paz do Senhor Jesus, também cumprimentando a todos os irmãos, Deus abençoe também. Laine Jean, ligadinha, de São José dos Pinhais, Paraná. Olha aí, os irmãos de Paraná também conectados conosco, Deus abençoe, irmã Laine. Natácia Cardoso, pastor Wellington e família, são bênçãos. Essa família é raridade. A irmã Natácia, Deus abençoe, filha do pastor Gilberto. Que amém. Aí, Natácia. A Natácia, a gente teve a oportunidade também de trabalhar junto com ela. Ela, quando trabalhava com jovens, a gente teve a oportunidade de auxiliar ela também quando vinha na caravana. A gente, às vezes, ajudava na estrutura, na parte de cuidar dessa mocidade. Amém, glória a Deus. Edneuza Alves, também glorificando. Isso. É uma irmã que também era aqui de São Paulo, mudou para Botucatu, e ela hoje está congregando com a gente lá, mudou para Bauru e procurou Perus ali. Era de Perus, não tinha a igreja de Botucatu, não temos ainda. Estamos profetizando que em breve logo teremos uma cidade muito boa. E foi com a sua família e procurou o ministério ali, e está ali com a gente, uma grande serva de Deus. Amém, Deus abençoe, irmã Edneuza. Samuel Carvalho também está conectado. Irmã Karina Gomes, pastor Wellington, grande homem de Deus, Deus continue abençoando sua vida, sua família e seu ministério. Amém, ela também que está ali da regional de Marília, hoje eles pastoreiam Álvaro de Carvalho, e foi ali também, nós tivemos a oportunidade de pastorear eles, inclusive o esposo dela está aí na igreja, está aí com o pastor William, hoje ele auxilia o pastor William como regional, como tesoureiro regional ali, e eles dirigem a congregação ali no Álvaro de Carvalho. Tá certo. Irmã Roseli Rodrigues, da De Perus Pompeia, está assistindo. Pastor Wellington é bênção. Isso, tive a oportunidade. Roseli Rodrigues. Pastorear eles, pastor Cícero, um grande abraço, pastor Cícero, toda a família, irmã Roseli, irmã Jéssica. Foi também um grande abraço que a gente tivemos ali em Pompeia. Eu sempre falo, pastor, que existe um ponto que eu passei em 5 congregações, de 5 congregações, eu passei por 4 setores, 3 setores ali em Marília. E por onde a gente passa, na hora que a gente sai, tem uma dificuldade muito grande, que a gente pega um carinho muito grande pelos irmãos. Mas eu sempre digo uma coisa, pastor, a gente forma amigos. E a gente teve a oportunidade, da onde a gente passou, graças a Deus, Deus sempre deu amigos, intercessores, ajudadores que nos apoiaram. Ninguém faz nada sozinho, né, pastor? É verdade. Ninguém faz nada sozinho. Irmã Rosiane Grimaldi, pastor, esposa, são bênção. Irmã Vera Novaes, pastor Wellington, bênção do Senhor. Irmã Ivana, mulher guerreira, foi uma honra ter sido pastoreada por esse casal. Irmão Paulo Ramos, a paz do Senhor, pastor Wellington, é bênção de Deus. Ele está hoje no setor, pastor hoje. Ele pastoreia ali o setor de Garça, da regional de Marília, irmão do pastor Carlos, que está em Porto Alegre, e também o irmão dele, hoje também é o diácono Armando, que também está na nossa sede ali em Bauru. Amém. Todas as famílias ali conectadas. Gabriel Afonso, nossos pastores queridos, Wellington e missionária Ivana, que cuidam com zelo das suas ovelhas, bênção para nós de Bauru. É interessante, pastor, deixa eu fazer uma menção desse jovem, um adolescente que tem lá na nossa sede, e ele é muito tímido, não é de falar muito, e uma das poucas vezes que ele falou, E ele chegou na casa dele uma certa vez e ele disse assim para o pai dele: pai, eu quero ser igual meu pator. Eu vou ser igual meu pator. E tem vezes que ele vai ali, quando a gente tem a oportunidade das lives, ele sempre acompanhava, ele está sempre... É um menino que a gente tem muito alegre pela vitória que Deus tem dado na vida dele. Tem hora que eu olho para ele, é um grande milagre de Deus. Um grande milagre de Deus, pastor. E por falar em milagre, pastor, o senhor tem um milagre atual aí para nos contar? Sim, pastor, temos. Eu vou contar um especial que marcou bastante a gente quando a gente está ali na congregação, que foi de uma irmã que nós estávamos num culto de ensino. E ela chegou no final do culto, assistiu e depois nos procurou chorando muito e falando que estava com síndrome do pânico, pensando em se matar, desiludida da vida. E a gente oramos com ela, falamos com ela e ela contou a situação dela e nós fomos apoiando, dando um trabalho. E ela começou a caminhar com Cristo, pastor. E ela descobriu que ela tinha um câncer. Um câncer no seio. E apresentando a gente choramos junto. E ela falava: pastor, o meu desejo é participar da Santa Ceia. Só que eu moro com meu esposo, mas nós somos casados, né? E já faz 22 anos que eu estou com ele. Mas meu sonho é casar. E eu falei: irmã, nós vamos orar e deixa Deus trabalhar. E quando foi um dia, ela foi no retorno e apresentando diante do círculo de oração, a igreja orando, e quando ela foi no retorno, o médico falou: olha, eu não sei o que aconteceu, mas não está mais aqui o nódulo e você foi curada, para a glória de Deus. Aleluia, glória a Deus. Esse é o nosso Deus, Deus dos milagres. E agora, o meio do ano passado, logo um pouquinho passou a pandemia, que deu uma brechinha. Ela casou, depois de 22 anos. Completou a bênção. Casou, hoje participa da ceia, auxilia no círculo de oração. Está lá alegre, jubilante na presença de Deus. O esposo dela também cultuando com a gente. Então a sogra dela cultuando com a gente. Toda a família se achegou ali na congregação. E isso para a gente vê, não em si pela cura, pastor, mas pela restauração da alma, pela restauração da família, que eu acredito que para nós, como igreja, o maior milagre que tem... Não é só ver um paralítico andar, um surdo ouvir, um cego ver, mas é a restauração que Cristo faz na alma. Quando liberta, quando salva um pecador como nós, isso é o maior milagre que Deus faz na nossa vida. É verdade, pastor. O grande milagre é a nossa salvação, na pessoa de Jesus Cristo. Muito bem, irmãos. Viram aí o relato, o que Deus tem feito na regional de Bauru? E muitas coisas mais tem o nosso Deus para esse ano, para essa regional, pastor. Eu creio nisso. Amém, pastor. Eu também creio, pastor. Eu posso deixar de fazer essa menção, pastor, do carinho, apoio, né, da minha família. Eu quero agradecer aqui, não posso deixar de terminar esse programa sem agradecer a vida da minha esposa, que tem sido uma mulher de Deus na minha vida, dos meus filhos, meu filho Guilherme, meu filho Gabriel, que é uma bênção, minha mãe, minha família, e os irmãos da regional que me abraçaram. Vai fazer 3 anos que eu estou ali, mas eu me sinto acolhido por aquele povo daquela regional. Foi um lugar que me acolheu, que aonde talvez a nossa ótica humana eu imaginaria que não conseguiria fazer muita coisa, mas Deus mostrou que tem um povo ali que clama, que acredita, que quer trabalhar, que tem sede, e nos apoiou. Então é muito gratificante quando a gente tem uma iniciativa e você vê os obreiros, você vê a igreja acreditando que Deus vai fazer algo, apoiando e vestindo a camisa e indo para cima. Então hoje muita coisa precisa ser feita ainda. Nós estamos ainda em processo de formação, eu costumo dizer de estruturação, ainda tem muita coisa para ser feita. Somos ainda uma grande pequena congregação, eu sempre digo isso, né? Um grande pequeno rebanho. Grande porque é de Cristo, pequeno por causa da estrutura, mas que Deus tem dado crescimento de uma forma muito peculiar e especial ali. Então, o meu carinho muito grande pelos irmãos de Bauru. Então, eu quero deixar aqui meu agradecimento a toda a equipe de trabalho. Amém, pastor. Que história maravilhosa. O senhor falou que chegou ao Ministério de Perus e o senhor é oriundo do Ministério de Madureira. Como que foi a carreira ministerial? O senhor foi a cooperador, depois a diácono, presbítero, conta um pouquinho, né? Estamos quase no final do programa, né? Mas vai dar tempo. Pastor, eu por ser novo, eu vou falar uma coisa para o senhor que Deus fez bem rápido na minha vida, bem rápido. Em torno mais ou menos, eu tenho, vou para 12 anos de convertido, muito pouco, mas logo que a gente iniciou, Deus me preparou, me levantou como cooperador, com pouco tempo, 3 anos de convertido. Passou-se 2 anos, eu fui consagrado a diácono. E aí eu fui, o pastor William, na época que a gente estava em Madureira ainda, ele teve um sonho. E ele me via, eu e minha esposa, num ponto de pregação na casa da minha sogra. E é interessante, pastor Renato, deixa eu contar isso rapidinho, que eu relutei, nunca quis ser pastor, nunca quis. Até me perdoe os pastores, né? Mas nunca desceu no meu coração, eu gostava de pregar, eu tinha essa intenção de pregar e ser pregador, enfim. E até que eu percebi que a gente não prega nada, né? Aí eu falei, deixa Jesus nos guiar, né? E aí é interessante que minha esposa também sonhou, também num trabalho. Aí eu falei, Senhor, não é possível. E um dia eu fiz uma prova com Deus, eu falei, Senhor, eu quero que o Senhor faz algo diferente. Depois de 6 meses orando e aquela reluta e o pastor falando, Deus tem uma chamada. Eu falei, eu quero que o senhor use 3 pessoas diferentes no mesmo culto. Pastor, quando começamos o culto, Deus usou um irmão, falou, eu tenho uma obra na sua vida, você vai fazer um trabalho. O pregador começou a pregar, foi lá na minha direção, falou também. E foi acabando o culto, eu falei, Senhor, eu pedi 3, falta uma. Acabou o culto, deu a bênção apostólica, fomos embora, estavam cumprimentando os irmãos quando um pastor estava, pastor Márcio de Marília, ele chegou na porta, lembra até hoje, eu ficava na porta, ele parou na porta, regressou, voltou e falou, eu não posso ir embora antes de falar algo para você. Deus manda dizer que está tirando você de trás das ovelhas e colocando ali você num trabalho. Nisso eu comecei a chorar muito e nós fomos, aceitamos então, falei, Senhor, se essa é a vontade do Senhor na minha vida. Então eu comecei, aí eu fui como diácono começar o trabalho. E aí então houve a necessidade de ser consagrado a presbítero, nisso a gente já estava vindo logo em seguida para o ministério, então eu fui consagrado a presbítero por essa necessidade, inclusive hoje, que deu trabalho na minha sogra, começou na minha sogra, hoje tem uma congregação ali no Santa Clara, muito bem a congregação, está na direção inclusive do nosso irmão presbítero Sérgio, que foi um obreiro que se converteu com a gente lá, hoje ele dirige a congregação lá no Santa Paula, então isso é muito bacana, e aí eu fui consagrado e fomos para Perus já como presbítero. Certo, e aí o senhor chegou como presbítero e foi evangelista e atualmente... Foi evangelista, aí depois eu fui separado pastor em prova. Pastor em prova. Pastor em prova, eu fui consagrado a pastor regional. Amém. A pastor, né? Pastor regional, foi depois. Glória a Deus. Glória a Deus. História linda, né? História linda. E quando estamos assim, que nem o senhor falou... me mostra, né, fazer uma prova para com Deus, e aí Deus mostra, e quando a gente olha no retrovisor da vida, né, e esse programa, Minha Igreja, Que Saudade, é para trazer à lembrança o que Deus fez, não só hoje, mas como lá atrás, porque muitos esquecem, né, as bênçãos, as vitórias, e o programa é para isso mesmo. E quando o senhor fala que fez uma prova para com Deus, né, o senhor estava aí segurando, né, não quero ser pastor, quero lutando, mas é pregar, né, e o pastor não, pastor, a chamada é diferente, né, e aí o senhor teve essa prova com Deus, e hoje o senhor olha então o que Deus fez lá atrás e onde o colocou, a gente só tem que glorificar a Ele, porque Ele é fiel, porque verdade, o nosso Deus, Ele é maravilhoso, né? A história do Senhor é um pouco semelhante à minha também, né? Bacana. E um dia também vou contar aqui a história da regional. Acaba ficando difícil, né, pastor? Que o senhor entrevista todo mundo e acaba ficando difícil o senhor. Mas se Deus vai preparar um momento aí, estaremos contando também. Não adianta correr, né, pastor? Não, não adianta. Deus é fiel, meus irmãos. Deus é fiel. Estamos chegando ao final dessa programação, Minha Igreja, que saudade. E agora vamos para as considerações aí finais, né? Dar a oportunidade ao senhor, agradecer aos irmãos da região, à igreja, à família, a Deus. Fique à vontade, pastor. Amém. Quero louvar a Deus pela vida do nosso pastor, pastor Elias, que deu um voto de confiança para a gente ali na regional, ainda que novo, mas ele acreditou na chamada, no ministério que a gente tem, confiou para a gente ali aquele trabalho. Louvar a Deus pela vida da minha família, que sem ela, pastor, a gente não consegue nada. A esposa da gente, que muitas das vezes nos orienta, ora, intercede, tem paciência, e isso é muito bom. Também não posso deixar de agradecer a minha mãe, minha irmã, né, minha família, e os irmãos também, que são meus amigos também, companheiros de viagem, pastor Gilberto, que sempre tem oportunidade de orar, de nos aconselhar. Pastor William, um grande amigo, que eu tenho uma amizade até hoje. Uma vez eu disse para ele, pastor, algo interessante, ele está aí. Eu falei, pastor, eu não sou só seu obreiro, eu quero ser teu amigo. Então a gente tem essa amizade até hoje, então isso é muito, muito bacana. Viemos para cá juntos, então a gente compartilha muito. Ele, o pastor Cleomar, brinca com a gente, né? Uma liberdade muito bonita. O pastor Carlos, que saiu tudo daí. Então a gente teve a oportunidade de trabalhar junto, crescer junto, né? O pastor Jairo, que hoje está aí no jurídico, né? Na estrutura da plataforma. Então é muito, muito bacana a gente ver pessoas que trabalhou com a gente, que a gente teve a oportunidade de estar ao lado, hoje são grandes pastores, grandes líderes, e a gente poder estar trilhando o caminho desses homens de Deus, que para nós é uma alegria muito grande. A Regional de Bauru, que eu sempre digo para os irmãos uma coisa, por onde a gente passa, né? Eu sempre digo que a gente conquista, Deus sempre dá amigos, pastor, Deus sempre dá amigos. E hoje, ali na Regional de Bauru, eu posso dizer que a gente conquistou amigos. Então eu tenho muito a agradecer aos irmãos. Muita coisa tem que ser feita. Tem hora que eu brinco com os irmãos, que eu falo que não é fácil andar comigo não, mas os irmãos têm acompanhado ali, tem sido uma benção. Amém. Eu falo que eu sou um obreiro novo à moda antiga, pastor. Eu falo para os irmãos. E às vezes não acredita muito com a minha idade, né? Mas quando trabalha comigo vê que eu sou meio chatinho. Mas no final dá certo. Amém. Glória a Deus. Então tivemos aí, né, a oportunidade de conhecer a história da Regional de Bauru. Só que fechando também a participação dos irmãos que estão online, irmã Rosa Oliveira, que Deus continue nos abençoando sempre, né? Deus abençoe, irmã Rosa, irmã Vanessa Afonso, nossa Bauru, mostrando que em tempo de crise, Deus operou o crescimento no nosso meio. Glória a Deus. Deus é fiel, irmã Vanessa. Irmã Solange Bicoleto, paz do Senhor Jesus a todos. Bauru, cidade natal do meu paizinho. Isso. Pastor Euclides e a missionária Marlene. Saudoso. Sim. Pastor Euclides. Uma observação importante aí, pastor. A parente dela, eu não me recordo se é sobrinho ou se é irmã, é a irmã Sueli Bicoleto, esposa do José, que dirige uma congregação nossa hoje ali no Manchester. O senhor quer falar, registrar aí o nome de todos os dirigentes lá das congregações? Isso, pode falar. Muito bom. Nós temos ali hoje no Jardim Helena, nosso irmão diácono João e a esposa Márcia. No Nova Bauru, pastor Edgar e a esposa, nossa irmã Neide. Nós temos ali no Manchester, que é o Parque Bauru, nós temos nosso irmão pastor José e a sua esposa Sueli Bicoleto. E também ali em Jaú, pastor Ezequiel e a esposa Jasmine, né? E na sede a gente ali. Amém. Então aí estão todos os dirigentes das congregações. E lembrando que lá na sede de Bauru, nós temos o departamento infantil, adolescentes, isso, mocidade. Nós temos hoje, pela misericórdia de Deus, conseguimos nós temos crianças, trabalho das crianças, dos adolescentes, pastor, foi uma... Agora, dia 12 de outubro, foi o departamento mais recente criado ali para incentivar, um desafio, né, trabalhar com adolescente, mas colocamos ali, hoje nós estamos com pouco, dá em torno de uns 7, 8 adolescentes, mas estamos iniciando um trabalho do camp ali, que eu creio que vai ser fortalecido, vai ser incentivado, porque pela a dificuldade de quantidade de pessoas, acaba fazendo uma mesclagem tudo junto. Então a gente estamos dividindo isso para dar forma e para dar crescimento. Grupo de varões, grupo de louvor, o coral e... O departamento feminino. Departamento feminino, que é o círculo de oração, que é o departamento da juventude, mocidade. CIBEMP, mocidade também. E o novo projeto é uma orquestra. A orquestra. A orquestra está no nosso coração. A música, eu falo que eu fui ali em Bauru, tem hora que eu brinco com os irmãos, eu não sou cantor, os irmãos brincam comigo. Pastor Gilberto, os companheiros, eles vinham rindo de mim muitas vezes, pastor, que uma vez o pastor Jair até brincou quantos hinos eu conhecia, e eu falei que eu conhecia mais de 200, ele não acreditou. Eu falei que eu conhecia, não falei que eu sabia cantar, né? Então, vou falar aqui para o senhor, vamos fazer um desafio para a gente encerrar essa programação louvando a Deus? Para provar que os irmãos que a gente canta mesmo, né, pastor? Tá bom. Qual é o hino, pastor? Vamos louvar o 578. 578. Nos ajude, você que está em casa, né? Louvando a Deus com o hino de número 578, que diz Sossegai. Quero deixar aqui meus agradecimentos, primeiramente ao nosso bom Deus, né? Pela oportunidade nos ter guardado em meio a essa pandemia. E aqui estamos realizando essas programações. Agradecer a confiança do nosso pastor-presidente, pastor doutor Elias Cardoso. Também agradecer ao pastor André Bueno, né, que nos indicou para estarmos aqui frente a essa programação. E agradecer aqui a minha família também, a Regional de Remédios e ao convidado dessa tarde, ao pastor Wellington, por ter aceito o convite de aqui estar. Amém, pastor. A honra é minha de estar participando desse programa tão bem falado, de tamanha repercussão e notoriedade que está tendo. Para nós o privilégio e a honra é nossa de ser convidado do senhor para estar nesse programa. Amém, glória a Deus. Então vamos juntos, né? Louvar a Deus. Uma estrofe ou coro, pode ser, pastor? Pode ser, os irmãos de Bauru aí me ajudam aí, irmãos. Aleluia. Um abraço aí, saudação a todos os irmãos aí da Regional de Bauru. Então vamos louvar a Deus com o hino de número 578, Sossegai. Ó mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor. O céu se reveste de trevas, não temos um Salvador. Não se te dá que morramos, podeis assim dormir. Se a cada momento nos vemos, sim prestes a submergir. As ondas atendem ao meu mandar, sossegai. Seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal. Tais águas não podem a naufragar, que leva o Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem ao meu mandar, sossegai, sossegai. Convosco estou para vos salvar, sim, sossegai. Amém. Aí fica fácil, né? O senhor me ajudando, aí fica fácil, né? Deus abençoe a todos e um grande abraço. Até a próxima sexta. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A Igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus, CNPJ 63098-552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.